Olá, que a paz de Jesus esteja em nossos corações. Iniciamos agora o programa Espiritismo em Ação. Hoje vamos falar sobre um assunto que interessa a todos: as vinculações afetivas. O tema do nosso programa é namoro, noivado e casamento. Para conversar conosco, temos aqui Fernanda Siqueira, do Instituto do Esclarecimento e Família, Centro Espírita Irmão Áureo de Goiânia. Seja bem-vinda, Fernanda. Obrigada. Fernanda, na atualidade, nós vemos muitos jovens na dúvida entre o ficar e o namorar. Qual a diferença entre os dois? E o que a doutrina espírita fala sobre estabelecermos, esse tipo de relação sem compromisso? Bom, Larissa, o ficar é hoje muito difundido por ser algo sem compromisso, sem regras. São relacionamentos onde não existe a afetividade, não existe o compromisso afetivo. E o ficar, ele é, de certa forma, uma maneira egoísta de agir. É como se a gente estivesse alugando uma roupa, utilizando essa roupa e depois a gente deixa essa roupa sem compromisso algum. O namorar envolve troca de afetividade, responsabilidade, sentimentos. Hoje, nós podemos ver que nem nós mesmos temos o controle do que nós vamos sentir. E como a gente pode julgar que outra pessoa vai interpretar o nosso ficar? Muitas vezes, nós podemos estar lesando outras pessoas com esse comportamento descompromissado. E a doutrina nos orienta que ninguém lesa o outro sem lesar a si próprio. Todo relacionamento sem compromisso, sem responsabilidade, ele traz consequências. Fernanda, quando nós falamos em relacionamento, nós pensamos logo nas almas afins. O que são almas afins? E essa afinidade se dá somente no campo conjugal? Almas afins são almas simpáticas, são almas que já tiveram convivências anteriores, são almas que permutam energias afins, né? Elas têm dão-se bem junto. E isso não quer dizer que seja apenas no campo conjugal. Nós vemos almas afins entre mães e filhos, pai e filho. Então, como Emmanuel nos fala, que os laços afetivos, eles mudam nas teias das encarnações, mas a afinidade, o bem-querer, esse, ele permanece. Fernanda, nós temos aí na história da humanidade a prática da poligamia. O que significa esse termo, poligamia? E o que essa prática representa para a evolução do espírito? Na atualidade, a gente vê algum tipo de prática da poligamia, esses relacionamentos sem compromisso. O que é poligamia? Na antiguidade, poligamia era o relacionamento de um homem maritalmente com várias mulheres. Atualmente, nós podemos falar que a poligamia, ela se dá no, na busca da pessoa, seja ela homem ou mulher, né, da satisfação de seus desejos sexuais, solteiro ou não, né, e com a variação de parceiros. Então, a poligamia na atualidade, ela se caracteriza pelo amor livre, pelo sexo livre, o sexo sem compromisso. Então, isso é um retrocesso. Nós trazemos na nossa alma a necessidade da evolução. E a poligamia, ela é algo que é da antiguidade. A evolução, ela vem acabando com esse hábito. Existem legislações que ainda permitem a poligamia, mas a evolução da humanidade caminha para a monogamia. Nesse sentido, quando nós pensamos em monogamia, estabelecemos compromisso sério com outra pessoa, nós nos perguntamos por que namorar, Fernanda? Qual a importância do namoro? O namoro é uma fase de suave encantamento, de doce encantamento. É uma fase muito importante porque é a troca de afetividade, é onde nós aprendemos a olhar o outro de maneira diferente, nós aprendemos a respeitar o outro. Então, o namoro, ele envolve um aprendizado muito grande para as nossas almas, a aprendizagem da convivência, do respeito, da lealdade, da fidelidade.
O namoro é muito importante e é uma fase importante na vida de cada um como preparação para para o casamento, para relações estáveis. Para que nós tenhamos o conhecimento prévio da relação que nós queremos estabelecer, né, Fernanda? Sim, o conhecimento da pessoa e do que é um relacionamento a dois, né? Nós vamos para um breve intervalo e voltamos já. Continue conosco no programa Espiritismo em Ação. O Espiritismo vem trazer uma nova luz, mostrando que todos nós temos responsabilidade pelos nossos atos. Inclusive, justificando e esclarecendo que o momento das dores, do sofrimento, não estão vinculados obrigatoriamente à vida de hoje. Estamos de volta com o programa Espiritismo em Ação, falando hoje sobre namoro, noivado e casamento. Fernanda, qual a finalidade do noivado? O noivado é a preparação para o casamento, onde o casal de namorados tem certeza de que quer empreender uma família, quer formar um lar, e aí naquele período é o período onde eles estarão preparando a materialização da constituição deste lar, dessa família. Nós vemos inúmeras discussões, Fernanda, em torno da questão sexual. O que pensar sobre o sexo antes do casamento? O sexo é energia criadora, é fonte, é vida, é fonte de vida. E nós temos que ter muito cuidado como e quando nós estamos utilizando essas energias genésicas, para que a gente possa agir com muita responsabilidade. Ninguém lesa outro sem lesar a si mesmo. Quando a gente fala sobre a luz que a doutrina espírita lança, sobre todos os assuntos, nós devemos nos lembrar
que a doutrina espírita nada proíbe, ela nos orienta, e nos orienta a respeito da seriedade que é o relacionamento sexual. Quando nós empreendemos um relacionamento sexual com alguém, nós estamos comungando de energias, estamos nos alimentando energeticamente. E se um dos parceiros decide que não é aquilo que ele quer, ele pode, muitas vezes, da maneira como ele conduz, lesar esta pessoa. Então é necessário que nós tenhamos muita responsabilidade com as energias genésicas, com o sexo, a responsabilidade com as nossas atitudes e com o que nós fazemos com o nosso próximo, porque ninguém lesa o outro sem consequências. Na atualidade, Fernanda, nós vemos que algumas pessoas não querem se casar nem constituir família. Por que casar? Qual a importância do casamento para a evolução do espírito? O lar é a primeira escola das nossas almas. E através do casamento, da união sexual, nós temos a bênção da maternidade. O aprendizado em família, ele é diário. Então é muito importante que o casamento, ele seja preservado, o instituto da família seja preservado. O afrouxamento dos laços familiares, ele traz a recrudescência do egoísmo. Então é importante que a gente cultive o casamento, que o casamento seja aquele ato de responsabilidade, de amor, de perseverança, porque muitas vezes temos dias que não são fáceis, mas com o amor, com a perseverança, com o equilíbrio, nós podemos manter o casamento e educar e nos educarmos para a evolução. Nós vamos para um breve intervalo e voltamos já. Continue conosco no programa Espiritismo em Ação. O Espiritismo vem trazer uma nova luz, mostrando que todos nós temos responsabilidade pelos nossos atos. Inclusive, justificando e esclarecendo que o momento das dores e do sofrimento não estão vinculados obrigatoriamente à vida de hoje.
Estamos de volta com o programa Espiritismo em Ação, falando hoje sobre namoro, noivado e casamento. Fernanda, as famílias são previamente construídas no mundo espiritual? Como se dá esse planejamento? As obras espíritas nos mostram esse planejamento no plano espiritual. Não poderia ser diferente, porque a família é um instituto de grande importância. É o cadinho redentor das nossas almas. E esse planejamento, ele é feito antes da reencarnação, onde os espíritos sabem como vão reencarnar e fazem compromissos juntos para que possam consolidar na Terra a sua evolução. No filme Nosso Lar, inclusive, mostra, o lar, as famílias se preparando para reencarnar, o planejamento. Inclusive, nós sabemos que a Terra é uma cópia imperfeita do mundo espiritual. Então, as famílias, elas já existem também no plano espiritual, né? Exatamente. Pelos laços espirituais. Fernanda, quais são os tipos de casamento que existem? Nós vemos tantos casais, alguns que vivem tão bem, outros com mais dificuldades. Por que isso acontece? A Terra é um planeta de provas e expiações. Então, nós encontramos a grande maioria dos casamentos na Terra são casamentos provacionais, onde almas comprometidas reencarnam para aparar arestas, conseguirem a evolução em conjunto. Então, são almas compromissadas umas com as outras. Existem também os casamentos acidentais, que são encontros de almas onde não havia um planejamento e elas se envolvem e aí, a partir daí estabelece-se o compromisso. Existem também os casamentos de almas afins, são as almas que se dão bem juntos, são as almas que possuem grande amor. Esses são a minoria dos casamentos na Terra. Existem os casamentos sacrificiais, onde uma alma elevada, ela se compromete a reencarnar e auxiliar na evolução de um irmão menos evoluído. Isso pode ser uma alma, no caso do marido ou da esposa, né? Então, ele é o casamento sacrificial. E existem os casamentos transcendentais, que são almas evoluídas, que se amam muito e vêm junto para alcançarem bens maiores, são os casamentos transcendentais. E, na verdade, à medida que nós vamos evoluindo, nós vamos passando por essas diferentes fases de casamento, de acordo com a nossa evolução espiritual. Fernanda, qual a importância de colocarmos Deus, Jesus e a doutrina espírita, especificamente, como ponto de equilíbrio para resolver essas questões conjugais, desses casamentos mais complicados? A doutrina espírita lança luz sobre vários assuntos, sobre várias dificuldades que nós apresentamos. E não poderia ser diferente em relação ao casamento. Através da orientação, da iluminação que a doutrina espírita traz nas nossas vidas, nós poderemos aprender a ser mais compreensivos, tolerantes, a amar, a procurar o bem da família, procurar aproveitar melhor a oportunidade. Então, a doutrina espírita nos orienta através de vários recursos que nós temos em mãos, né? Através dos livros, através também da prática da caridade, da reforma íntima, do culto no lar. Tudo isso é importante para que a gente consiga a paz no nosso lar, o reajuste nos nossos casamentos, a evolução da família. Você citou o culto do Evangelho no lar, Fernanda. Qual o efeito do Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo naquele lar que realiza semanalmente o culto? Os problemas acabam, o casal resolve facilmente os problemas. Como o culto auxilia na resolução dos problemas de um casamento? O culto no lar, ele vem para iluminar aquele lar e proteger. Nós preocupamos muito hoje em dia com a segurança do nosso lar, nós nos preocupamos com a limpeza do nosso lar, nós nos preocupamos também com o alimento que nós oferecemos aos nossos filhos, mas o culto no lar, ele traz algo que está acima disso tudo, é a segurança espiritual, existe uma proteção espiritual para aquele lar quando é feito o culto no lar.
existe também uma limpeza espiritual, onde as formas, pensamentos negativas, tudo que está atrapalhando, elas são retiradas do lar e auxiliam a paz daquela família, auxiliam no esclarecimento dos problemas e é o alimento para as nossas almas. Então a gente deve se preocupar, assim como a gente se preocupa com a segurança, com o alimento e com a higiene da nossa casa, nós devemos nos preocupar ainda mais com a higiene espiritual, com a proteção espiritual e com o alimento, porque é esse alimento que nos vai sustentar para a gente conseguir vencer as nossas dificuldades, para a gente conseguir contornar os nossos problemas, que é natural que eles existam, mas que com Jesus, com a doutrina espírita, com a oração, a gente se fortalece para enfrentá-los e resolvê-los. Fernanda, a literatura espírita ela é muito vasta. Ela nos oferece, como você disse, luz sobre determinados problemas que muitas vezes a sociedade não consegue explicar, os psicólogos tentam explicar e não conseguem. Então nós encontramos na doutrina espírita o consolo em determinados assuntos específicos, como o que nós estamos tratando hoje, que é relacionamento afetivo. Que tipos de livros oferecem orientações sobre relacionamento, sobre namoro, vinculações, sobre casamento? Todos os livros que falam sobre a reforma íntima, sobre a responsabilidade com o outro, sobre o amor, eles nos iluminam e nos auxiliam, seja no casamento, seja nas relações de amizade, onde nós estivermos. Mas nós temos exemplos de livros mais específicos, que tratam mais especificamente sobre determinados assuntos. Nós temos, por exemplo, Vida e Sexo, de Emmanuel, que nos orienta a respeito do sexo, a respeito de relacionamentos afetivos, do relacionamento conjugal. Nós temos as obras de André Luiz, que por diversas vezes falam do Instituto da Família, falam da programação espiritual para a reencarnação, falam de relacionamento conjugal. Então são várias as obras, e nós temos obras gerais e obras específicas sobre esse assunto. A Casa Espírita, Fernanda, ela oferece cursos para esclarecer sobre o casamento e sobre a família? A Casa Espírita sempre oferece orientação para todos os ramos da nossa vida, seja familiar, seja profissional, porque ela fala de conduta humana e de obediência à lei de amor. Mas existem alguns cursos específicos, existe também a implantação do culto no lar, existe o apoio à família e tudo isso auxilia a fortalecer os laços conjugais. Nós conversamos no início do programa sobre namoro e citamos a juventude, né, Fernanda, nesse dilema entre namorar e ficar. Existe um trabalho específico na Casa Espírita com o jovem e que possa conscientizar o jovem sobre esse tipo de vinculação? Existe o trabalho da evangelização juvenil, que orienta o jovem a respeito dessas dúvidas que são muito frequentes. O jovem hoje ele é vítima de diversos assédios e dúvidas a respeito desse assunto. E o estudo do jovem na evangelização juvenil e o contato com outros jovens, a orientação segura, ampara e resolve muitas dessas dúvidas que a juventude apresenta. Fernanda, em outras religiões, por exemplo, como na Igreja Católica, nós vemos encontro de casais, cursos preparatórios para o casamento. Nós gostaríamos de saber se na Casa Espírita existem cursos específicos para a família, para o casamento, para os pais. Como é que acontece? A Casa Espírita reconhece a importância de tratar esses assuntos à luz da doutrina espírita. E são realizados encontros de pais, onde são tratados temas relacionados ao relacionamento conjugal, educação de filhos. São temas voltados para as dificuldades encontradas no lar e orientam e amparam as famílias que estão necessitadas, né? Existem também nos encontros fraternos que são realizados anualmente
cursos voltados a esses assuntos, ao lar, à família, ao jovem, orientando sobre as questões afetivas, orientando sobre as questões de educação de filhos. Então é muito importante, a gente reconhece o valor desse trabalho que é feito pela Igreja Católica, e a doutrina espírita também tem empreendido esforços no sentido de conseguir atender melhor a família com essa, com maior especificidade de assuntos voltados para essa problemática. E é importante também conscientizar a juventude desde cedo, né, Fernanda? Porque muitas vezes nós esperamos os jovens aprenderem lá fora e virem tirar a dúvida conosco. É importante que a Casa Espírita, juntamente com a família, ofereça a oportunidade do jovem buscar isso aí, né, Fernanda? Isso mesmo, hoje o jovem é bombardeado de informações de toda a natureza e nós devemos trazer ao jovem uma orientação segura, responsável e à luz do que dos ensinamentos que a doutrina espírita nos oferece. Caro telespectador, você que deseja saber mais sobre as atividades realizadas na Casa Espírita, acesse o site ocentroespirita.com. O programa Espiritismo em Ação fica por aqui. Nós agradecemos a presença da Fernanda conosco no programa de hoje. Muita paz a todos e fiquem com Deus.